no seu rádio. Muito obrigado pela sua sintonia, pela sua audiência. Olha, participe através do nosso WhatsApp 99611-6416, 99611-6416. Vambora, vamos nessa. Tá chegando o que agora tá chegando a hora do nosso Momento Animal. Momento Animal, um dos melhores momentos do dia. É a hora do Momento Animal com Di Calheiros. Deixa comigo. Vambora. Cadê o nosso BG maravilhoso? Olha, como denunciar maus tratos contra os animais. Lembrando que maus tratos contra os animais é crime. Quando o assunto é denúncia de maus tratos ou crueldade contra animais, o Brasil possui legislação pertinente e autoridades competentes que são responsáveis pela manutenção da lei e punição de crimes. A denúncia de maus tratos se baseia no artigo 32 da Lei Federal número 9.605/98, Lei de Crimes Ambientais, e pela Constituição Federal Brasileira de 1988, tá certo? As denúncias podem ser feitas pelo telefone 0800 61 80 80, 0800 61 80 80, gratuitamente, ou pelo e-mail linhaverde.sede@ibama.gov.br, linhaverde.sede@ibama.gov.br. Lembrando que também você pode ver no Google aí as informações na sua região, na sua cidade aí, né, no seu bairro. Então você pode acompanhar também no Google. Você coloca lá denúncias por maus tratos, coloca lá contatos. Gostaria de ter contatos para denunciar denúncia de maus tratos contra os animais. Então denuncie, não fique calado, porque os animais não têm voz, mas nós temos, e temos que ser a voz dos nossos animais. Lembrando que toda a vida importa, respeite os animais. Se você também puder contribuir, sempre coloque uma comidinha para alguns animais de rua, aí próximo à sua casa. Tem gente que não gosta de colocar na frente de casa, né? Então você pode colocar lá na esquina, né? Próximo a um ambiente também que não vá perturbar ninguém também, porque tem pessoas que não gostam. Então coloque, né, em um ambiente, em algum lugar que possa, que os animais possam chegar a ter esse alimento, tá certo? Nossos animais de rua também merecem respeito. Passa por tanta batalha, né, com os nossos humanos, né? Então vamos embora. 8h33. Agora sim, vamos falar do nosso o tema hoje, né? A dor do abandono não tem explicação. Tá certo? Vamos agora falar sobre isso. Olha, a dor do abandono não tem explicação, só dor. O abandono é um ato cruel que compromete severamente o bem-estar dos animais e da comunidade. Cães e gatos criam seus tutores, vínculos emocionais, e dependem de nós para cuidados básicos por toda a sua vida. O abandono consiste em uma ruptura abrupta e extremamente dolorosa dessa relação, impondo aos animais uma situação de extremo sofrimento físico e emocional. A forma mais conhecida de abandono é quando um indivíduo leva o animal para um lugar distante e o deixa sozinho, ou o deixa na porta de algum estabelecimento, privando de cuidados essenciais, afeto e cuidados veterinários. Entretanto, negligenciar um animal dentro de casa também é abandono. Deixar um animal isolado, sem interações sociais positivas com outros indivíduos da família e outros animais, assim como negar afeto, também são formas de abandono. Em todas estas formas citadas, eles são as vítimas da irresponsabilidade humana e sofrem as consequências emocionais e físicas do abandono, como fome, sede, doenças e muitas outras formas de violência. Não se deixe enganar, os animais não sabem se virar sozinhos e vão sofrer muito nas ruas.
Mesmo após resgatados, muitos animais têm dificuldades em se adaptar aos novos ambientes e podem apresentar problemas comportamentais em decorrência do trauma, necessitando de uma dose extra de amor e paciência dos novos cuidadores. A prevenção para o abandono passa pela conscientização da sociedade para a aquisição consciente de animais, assumindo o compromisso de cuidar e zelar pelo bem-estar do animal, como uma espécie de contrato vitalício, assim como o acesso a políticas públicas de manejo populacional. Abandonar é um ato cruel que mostra toda a falta de compromisso dos tutores com aquele ser senciente que o tinha como companheiro de vida. Adotar animais é um compromisso e o bem-estar e segurança do animal. E segurança do animal é sua responsabilidade. Se não puder mais mantê-lo, busque ajuda e amparo com amigos e familiares. Jamais considere o abandono como solução. Abandono é crime. Então tá aí. A dor do abandono não tem explicação, só dor. Respeite os animais, toda a vida importa. Olha, se você vê alguns maus tratos, denuncie, não fique calado, dê voz aos nossos animais. De Calheiros, vamos até às 9 da manhã. Olha, programa de Calheiros com oferecimento especial de Kisalto Center, também de Maxcar Oficina Especializada, também de Lava Jato O Show e também JT Adesivos, você pensa e a gente faz. E meu amigo Laércio Fumê, 8h37, vem com Di. Participe também através do nosso WhatsApp 99611-6416, 99611-6416.